Formato no ar, a Hora da Notícia. Bom dia, bom dia, CIS, bom dia, região. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Estamos ao vivo com mais uma edição do jornal A Hora da Notícia, o HN, da Rádio Difusora de Assis e do portal Assis City, juntos pela informação. Já estamos transmitindo esta edição pelas multiplataformas. Estou ao vivo a partir de agora, pela Rádio Difusora de Assis, AM1140. Estou ao vivo também em Som Digital, streaming difusoraassis.com.br. Tô na tela, tô no Assis City Play, tanto no Facebook como no canal do YouTube do Assis City. Então você sabe, agora com você. Compartilha aí o nosso vídeo para fortalecer a transmissão. Deixe seu comentário. E confira os destaques de hoje. Polícia Civil prende homem em flagrante por tráfico de drogas em Assis. Caminhão arranca teto de veículo em batida no interior do estado. A pista SP-333 em Assis terá tráfego liberado nesta semana. 13º e Feirão Limpa Nome do Serasa contribuem para a queda do número de inadimplentes em dezembro. A ProMar Fest Shop acontece em fevereiro em Assis e terá a típica culinária alemã. Maior cidade brasileira, São Paulo, completa hoje 469 anos. Tudo isso e muito mais você confere agora. Qual o jornal? A Hora da Notícia. E já está no ar para você pelas multiplataformas da Rádio Difusora e do portal AC City. A apresentação: Jerônimo Paz. Reportagens de Matheus Dorácio. Edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius, com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Bom dia Cis, bom dia região. Estamos ao vivo para você, ligado, conectado com a gente. Todo mundo chegando no rádio, chegando no Facebook, no YouTube, no streaming, todo mundo ligado, conectado, vai mandando sua mensagem e a gente vai falar sobre a previsão do tempo. O, a previsão do tempo começando com o estado de São Paulo. Ó, céu claro, há poucas nuvens, sem chuva, exceto no setor norte do estado, onde são previstas chuvas isoladas. Ventos de sudeste fracos a moderados. Eu tô falando do estado de São Paulo, tá bom? A. Ah, para o estado de São Paulo, a condição de estabilidade diminui e o sol aparece com mais força. Gente, aqui assista tá um sol agora que você não tem ideia. Deixando o céu com poucas nuvens e sem chuva em grande parte do estado de São Paulo. Contudo, ainda são previstas pancadas de chuvas isoladas, especialmente no setor norte do estado de São Paulo. As temperaturas elas estão ainda em elevação. Para você que está conectado com a gente aqui no estado de São Paulo, então a previsão é essa: até. Céu claro e poucas nuvens sem chuva, exceto no setor norte do estado de São Paulo, onde não tem previsão de chuva, tá bom? Trazendo a, a previsão do tempo aqui para a cidade de Assis, é o seguinte: nesta quarta-feira, sol com algumas nuvens e não chove. Eu estou falando da cidade de Assis. A mínima hoje foi de 21 graus para a cidade de Assis, tá bom? A máxima não deve passar de 33 graus. Tem previsão de chuva hoje, Jerônimo? Não tem previsão de chuva. Ventos de 12 km por hora, a umidade ativa do ar. Agora, preocupe, porque a mínima pode ser de 34%. O sol nasceu às 5 horas e 56 minutos, deve-se pôr às 19 horas e 10 minutos. Estamos em lua nova. Durante a semana não tem chuva, na quinta, na sexta. Tem previsão de chuva no sábado e no domingo, mas chuva tranquila, não é aquele temporal que a gente esperava, não. 5 milímetros no sábado, tá bom? No domingo também tem previsão. Aí aumenta um pouco, 15 milímetros. No giro regional, para você que está nos acompanhando em toda a região, Cândido Mota, neste momento, tempo ensolarado 22 graus. A máxima hoje será de 33. Os números se repetem também em Palmital, que neste momento está com 21 graus, tempo ensolarado máxima de 33 na sensação térmica já é de 23 para 24 graus. Maracaí, sol, muito sol, não tem previsão de chuva também, com a máxima hoje de 34 graus. Paraguaçu Paulista, 22 graus neste momento, com a máxima também de 33. Pedrinhas Paulista, 23 graus neste momento, não tem previsão de chuva e olha como que aumenta a máxima em toda a região. Pedrinhas hoje pate 34 graus na sua máxima. Encerrando o giro regional com a cidade de Tarumã, 22 graus neste momento. A máxima 34 e a mínima foi de 21. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Do ao vivo, 7 horas e 10 minutos. Marca aí 7:10. Bom dia Cis, bom dia região. Nós começamos nosso noticiário falando de ocorrências policiais. Isso, a Polícia Civil prendeu o homem em flagrante por tráfico de drogas aqui na cidade de Assis. Os policiais da Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes Adise de Assis prenderam em flagrante ontem um homem de 21 anos pelo crime de tráfico de drogas. O investigado já havia sido preso anteriormente pelo mesmo delito e estava em liberdade provisória desde fevereiro de 2022. No dia 24, também conhecido como ontem, após diligências e um cumprimento de mandado de busca judicial na residência da Vila Carvalho, os policiais localizaram e aprenderam substâncias entorpecentes. Quem está na transmissão do Assisite na tela com a gente está aí, tá? Substâncias entorpecentes embaladas e preparadas para o tráfico de drogas, além de valor em moeda corrente, que é também o dinheiro que está em notas de 100 e de 50 reais, aparelho de celular e sempre tem que ter o quê? Uma balança de precisão. Diante de tudo isso, foi dado voz de prisão em flagrante ao homem, que foi apresentado ao plantão policial, onde foi ratificada a prisão, ficando à disposição da Justiça. Jornal Hora da Notícia, Difusora e AC juntos pela informação. 7 h 712, 7 horas e 12 minutos, a audiência chegando com a gente na Rádio Fusora e no Portal AC Teve um acidente que aconteceu, já tá lá no Portal AC City. Um caminhão arrancou o um teto de um veículo, um carro em batida no interior de São Paulo. Gilberto Vinícius vai colocar a imagem para você. Impressionante a imagem que você já tem aí na tela com a gente. Um grave acidente aconteceu ontem entre um carro e um caminhão. Essa imagem é de Bauru, tá? A do Adolfo Lima TV, a foto que a gente dá o crédito. Pelo portal da TV Tem. Ele deixou o veículo com o um teto arrancado, seu motorista apenas com ferimentos considerados leves. Dá uma olhada no veículo. O acidente aconteceu no loteamento empresarial localizado às margens da rodovia Cesário José de Castilho, SP-321, conhecido como Rodovia Bauru e Acanga. A batida foi registrada no cruzamento da rua Luiz Pereira Silva, marginal SP-321, com o viaduto que dá acesso à rodovia. O choque foi tão violento que a parte de cima do carro, você que está no rádio com a gente, foi arrancada pelo caminhão. Segundo apurou a reportagem. Testemunhas disseram à polícia que o motorista do caminhão teria cruzado o sinal de parada obrigatório e que o veículo menor do tipo picape, que é uma Saveiro, né, estaria em alta velocidade. O carro ficou enroscado debaixo do caminhão e o motorista acabou preso às ferragens. O corpo de bombeiros resgatou a vítima, que foi levado consciente ao pronto-socorro central da cidade de Bauru e que impressiona com ferimentos leves. É um milagre. É o ca... Sabe aqueles, aqueles filmes que você vê nos Estados Unidos, que a pessoa vai estar tá fugindo da polícia, ela passa por baixo do caminhão assim? Aí você não deu certo não, ficou o teto para trás. Mas, por sorte, graças a Deus, deu tudo certo, ninguém se feriu. Jornalismo é a informação que liga as pessoas ao mundo e nós nos ligamos a você. Jornal Hora da Notícia. Estamos conectados, estamos ao vivo. Rádio Difusora e Portal Assis City 714. Bom dia Assis, bom dia Região. Você está na cortando as rodovias aqui da, da nossa região do Vale Paranapanema. Tem uma notícia importante para você. Tá a nova pista da SP 373 em Assis. Terá tráfego liberado. Tráfego, tá bom? Ó, para dar sequência aos serviços de conclusão do dispositivo de retorno localizado no KM400 da SP333, conhecido como Rodovia Rachid Raiz, aqui em Assis. A Entrevias, concessionária de rodovias, informa que fará a liberação do tráfego sobre o novo eixo da rodovia, que é essa nova pista, a partir de amanhã, dia 26 de janeiro, quinta-feira com o objetivo de concluir as intervenções na implantação da rotatória que dará acesso às diferentes regiões de Assis. Esta etapa é a fase final da obra. Dessa maneira, o tráfego precisará ser direcionado para a pista recém-construída localizado no sentido Marília-Assis. Para você que já pega lá a pista indo para a cidade de Marília, você percebe que está bem complicado. Ali a placa vem para cá, vai para lá. O que acontece? Vai ter uma alteração... Para eles liberarem essa parte total e vai ficar maravilhoso. O que acontece? Vai ter essa alteração para garantir a fluidez do tráfego e segurança dos usuários e dos trabalhadores durante a próxima etapa. Vou pedir para o dedinho nervoso colocar para mim a imagem aérea que foi feita. Olha isso! Isso aqui é você saindo de Assis, né? indo para Marília, a gente passa a gente não tem noção de como está. Aí você vê uma imagem dessa você vê. O quão bonita está ficando essa obra, né? Maravilhosa, linda. Então, vai ter. Amanhã ela vai ser liberada, provavelmente quinta-feira, para todo mundo que está passando. Então, você caminhoneiro, você viajante que está com a gente no rádio AM 1140, obrigado, viu, pelo carinho da audiência. Fique conectado com a gente, tome cuidado. A SP333 está em obras e você precisa ficar muito atento. Vai ser liberado a partir de amanhã. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. 7h16, 7 horas e 16 minutos. Notícia triste, né? Saiu ontem divulgada no portal Assis City de uma manicure de apenas 35 anos de idade. Vítima de câncer aqui na cidade de Assis. Nós temos também a imagem dela que já está na tela para você. Ela morreu na segunda-feira. Sara Priscila Ramos Lima, de 35 anos. Vítima de um câncer. Ela estava internada na UTI, Unidade de Terapia Intensiva, na Santa Casa de Assis. Segundo informações de sua irmã Cláudia, o câncer de Sara já estava bem agressivo. Ela teve sepsis e foi a óbito. Sara morava na Vila Maria Isabel, era casada e trabalhava como manicure. Sem filhos, a jovem deixa duas irmãs e dois sobrinhos. Ela foi é, velada ali no Complexo Prudenciana e sepultada ontem mesmo aqui no Cemitério da Saudade. Sara, agradeço a Deus pelos 35 anos que Ele me presenteou. Tínhamos conflitos, como todo irmão, porém, te amei, te amei e te amo e te amarei para sempre. Homenageou Cláudia, irmã aí da vítima. A todos os familiares e amigos, os nossos sinceros sentimentos. O Jornal Hora da Notícia, Difusora e Assisti, juntos pela informação. 7h17, daqui a pouquinho eu tenho uma entrevista de estúdio que você vai gostar. Nós vamos falar sobre cidade inteligente, vamos falar sobre tecnologia. Hoje nós vamos dar uma aula. Hoje é a dia de aula para você aprender a ficar muito bem informado sobre cidade inteligente e tecnologia. Muito legal o bate-papo daqui a pouquinho. Que eu vou ter com o Adriano Romagnoli, que está aqui no estúdio da Rádio Fusora comigo já. Daqui a pouquinho vai entrar no ar o gestor de tecnologia da Prefeitura Municipal de Assis. Nós vamos bater um papo e você que tiver dúvida, vai mandando aí no chat. Ele vai... Eu vou perguntar várias coisas para ele: E o teu celular é seguro? É uma das perguntas que eu vou fazer. Esse celular que você está usando aí. Cuidado, hein? Cuidado com essas conversas no WhatsApp, no Instagram. Fica vendo no TikTok. Cuidado, meu garoto, minha garota. Eu vou dar dicas para você daqui a pouquinho, tá bom? A melhor dica eu já vou falar. Desliga o celular. É a melhor dica. Mas depois da hora da notícia, tá bom? Agora você tem que estar conectado com a gente. E hoje é aniversário tem aniversário, né? A maior cidade brasileira, São Paulo, completa hoje. 469 anos, isso mesmo. É muita felicidade, porque essa palavra é uma referência né, para todo mundo, Capital Paulista. Temos muitos assisenses, muitas pessoas aqui da nossa região que foram para né, a capital paulista, moram lá. Trabalham lá, têm família lá. E a cidade de São Paulo completa 469 anos nesse dia 25 de janeiro. A capital paulista está entre as maiores metrópoles do mundo e é uma das 10 cidades mais populosas do planeta. Atualmente, de acordo com projeções mais recentes do IBGE, vivem em solo paulistano mais de 12 milhões e 300 mil pessoas das mais diferentes origens do Brasil e do mundo. Com tanta gente assim, o que não faltam são histórias, curiosidades e números sobre a maior cidade do país. Por exemplo, você sabe quantas pizzas os paulistanos consomem por minuto? Oh, é difícil contar, mas estima-se que algo em torno de 700 pizzas por minuto na cidade, de segunda a segunda sem intervalo. Na cidade tem padaria para cachorro. Padaria para cachorro. Hotel para planta. Verdade? O maior cemitério da América Latina, um bairro todinho dedicado à cultura japonesa. Aliás, São Paulo abriga a maior colônia japonesa fora do Japão. A cidade também tem uma infinidade de museus, restaurantes para todos os gostos e que cabem em todos os bolsos. Um trânsito de deixar qualquer um maluco, vida em movimento 24 horas por dia, 7 dias por semana daria para ficar o dia inteirinho aqui falando sobre São Paulo, meu, que é o que o pessoal fala, né? O meu, mas o tempo é curto para a cidade que não para e hoje completa 469 anos e tem a final da copinha. Os palmeirenses estão assim, hoje nós vamos ser campeão da copinha, né? A copinha São Paulo de futebol júnior, cuidado. Porque sai aqui da cidade de Assis o finalista, né? O América Mineiro fez quatro jogos aqui no estádio de Tonicão, era da chave do Vossen e faz a grande final da Copinha hoje contra a equipe do Palmeiras. E se não me engano, o jogo vai ser no Canindé. Tava marcado para o Allianz Parque, o time do o campo do Palmeiras, mas foi pro Canindé. Tá aí então, parabéns. Quero aproveitar e mandar um abraço pro Gustavo Ronsi, que é morador, sempre tá lá com a gente. Clicando. Eu quero mandar, aproveitar, mandar dois abraços antes de girar, para a gente bater um papo aqui na entrevista de hoje. Quero mandar um grande abraço para o Fernando Moretti. Fernando Moretti, que está ligado com a gente, ele encontrou ontem o Matheus Dorácio. Matheus Dorácio, repórter da C-City. Ele bateu um papo com o Matheus Dorácio e falou assim: Ô, oh, manda um abraço pro o Jerônimo lá. Hoje ele falou assim: Ô, oh, Matheus, o Jerônimo parece o padre Fábio de Melo. foi Ué. Mas da onde? Será que é o preto do olho aqui? Será que é isso? Ou será que são as minhas mensagens, meus pensamentos? Ô <laughs> oh, Fernando, obrigado, viu? Não tem nada a ver. Às vezes no vídeo pode ser de lado, assim, não sei, né? A barba? não sei. Mas parece nada, Fernando. Pelo amor de Deus. Às vezes são dois homens de Deus. Quem pode? pode ser isso, né? E quero... Obrigado, viu, Fernando? Ele mandou um abraço. Bateu um papo ontem com o Matheus Mateus Douraço, O Matheus mandou aqui para mim. E quero mandar também um abraço para José Maria, que fica ali na Praça da Bandeira, com o rádio ligado 24 horas na Rádio Fusora. Ele é vendedor do Hiper Saúde. Trouxe ontem de presente para gente aqui um doce da Festa do Doce lá do Baixadão. Um doce maravilhoso. O José Maria trouxe aqui o doce para todo mundo da Radifusora. O que, que eu fiz? Levei embora para casa, só minha esposa comeu e eu vou falar o que ela achou. Maravilhoso. É isso. É assim que funciona, tá bom? José Maria, obrigado, viu, pela audiência. Obrigado a todo mundo conectado, ligado na Difusora e no portal Assistite, Juntos pela Informação. O jornal Hora da Notícia. Difusora e Assistir Juntos pela Informação. 7 e 23, 7 horas e 23 minutos, bom dia CIS, bom dia região, bom, vamos bater um papo, e é o que a gente mais gosta é de falar e bater papo, boa conversa, por isso atendeu o nosso convite aqui, em quem eu quero agradecer, o Adriano Romaioli, que sempre está com, com a gente na programação jornalística, tanto da Difusora quanto da City para a gente bater um papo sobre tecnologia, mas é muita informação boa, que eu chamo você, convido você que está no rádio e na internet para ouvir que vai ser um papo bem legal. Adriano, bom dia. Obrigado por estar com a gente aqui, dando esse espaço para a gente bater esse papo. Seja muito bem-vindo. Eu que agradeço, bom dia a todos você que acompanha também essa programação maravilhosa, as informações chegando fresquinho e dentro de casa, com bom humor, né? com alegria, que é uma característica dessa equipe aqui, né? Valeu. Adriano, vamos falar um pouquinho sobre tecnologia, né? A gente vai falar sobre celular, vai falar sobre tantas outras coisas, mas o, toda vez que a gente entrevista o Adriano a gente fala sobre cidade inteligente. A gente vê a cidade de São Paulo, né? É uma metrópole. A gente vê lá 24 horas, como some pizza, me 700 pizzas por minuto. É uma cidade muito viva. Só que as cidades hoje elas são tidas como cidades inteligentes. E a Assis está caminhando a passos largos. Estou copiando um político da cidade que fala assim: a passos largos. Para a questão da tecnologia. O que é uma cidade inteligente, Adriano? É bom você falar esse tema, porque muitas pessoas até confundem isso, né? Cidades inteligentes dá a impressão que é uma cidade cheia de robozinho e que não tem gente morando. Né? É. Que é uma coisa fria, que é uma coisa distante, mas pelo contrário, né? É uma frase muito falada, que eu absorvo bastante: é uma cidade viva e conectada. E cidade viva é uma cidade que as pessoas não podem passar fome, hum. é uma cidade que as pessoas têm que ter. Seu cuidado de saúde, tem que ter é, vagas nas escolas, tem que ter cultura, tem que ter lazer, tem que ter uma cidade arrumada, tem que ter uma cidade bonita, tem que ter um, um bom trânsito, enfim. Tem que ter tudo isso para que possa as pessoas possam se sentir bem. Então, o primeiro, primeiro critério de cidade inteligente, não tem uma cidade que, que busque ser inteligente, conectada, se ela não é viva e se ela não gera vida. Né? Eu acho que a preocupação grande do prefeito Zé Fernandes e todo o secretariado é justamente essa, né? Dar condições de vida às pessoas, dar às pessoas a melhor coisa do mundo. Dá um exemplo para você? Vamos né? lá. Quando nós chegamos na administração 2017, nós tínhamos, por exemplo, no do lado do, do, da qualidade da administração pública, nós tínhamos na assistência social já uma, uma uma secretaria bem estruturada na parte de sistemas de informação. Agora sim, falando em tecnologia, né? Sim. A saúde também, com toda a seu, sua sua organização complexa aqui, né? Para poder gerenciar isso. Mas nós avançamos, por exemplo, na área de educação. Né? A educação não, não tinha um sistema próprio de gestão das escolas. Hoje tem, graças à secretária Dulce. No meio ambiente também, né? nós tínhamos. É até uma, uma brincadeira que eu faço com a Ana Paula, secretária do meio ambiente. Né? É, o meio ambiente tem que ser exemplo né? do uso racional de papel, do Isso. uso menor da, da, da burocracia. Né? E desde a, a, a alguns, algumas semanas atrás, também consta agora. também com um sistema de gestão para poder diminuir o número de papel da própria secretaria e facilitar a vida dos seus servidores. Né? O trânsito também de Assis, né? também a gente imaginava a papelada, isso precisa ser substituído ao tempo. Então, todo esse conceito é, de uma cidade viva e conectada, ela, ela se resume em cidade inteligente. Portanto, não imaginar a cidade inteligente como uma cidade cheia de computador, cheia de sinal de Wi-Fi, mas sinal de que as pessoas vivam bem naquela cidade. Acho que quando fala, assim, todo mundo lembra daquele desenho, Jetsons, Jetsons <laughs> chamava, né? Era legal. Você é da tua época, de Nervoso? Não, né? Você é muito novo. Você assistia a outras coisas, né, meu garoto? Ó, um exemplo então, Adriano, vamos, vamos, vamos começar a colocar na prática, para o pessoal que está nos assistindo conectado entender. Isso acontece em Assis, também acontece em outras cidades de toda a região aqui do Vale Paranapanema, a nossa audiência. Iluminação LED. A iluminação LED muda, ela traz, é, além de economia, tem uma questão da tecnologia embutida também. Qual é essa tecnologia? Exato, você vê. nós assim, nós estamos em um processo uh, de troca do sistema antigo para o sistema de LED, né, que é liderado aí, pelo nosso secretário uh, Fábio Nossac. Que é um grande desafio, né? Porque você troca equipamentos que não tinham é um equipamentos simples, elétricos, que gastam muita energia elétrica e coloca sistemas mais avançados. Tanto avançado que esse sistema que a CIS utiliza, está trocando é, com a, pela empresa responsável, ela tem possibilidade de se conectar nela, por exemplo, o sinal de Wi-Fi. É possível conectar nela sensores, pluviômetros, por exemplo, para medir o nível de chuva em determinada situação da localização da cidade. Então, ela pode ser controlada à distância por um aplicativo pelo gestor de iluminação pública, que pode mudar ali a qualquer momento a intensidade da iluminação de acordo com a claridade natural do verão, do inverno e poder ali diminuir o consumo de energia. Ou seja, é, a troca dessas luminárias muito mais que trocar uma lâmpada é trocar todo um sistema tudo isso está sendo feito está é, sendo executado é, não, não com a rapidez que nós queríamos né hum. porque é uma, é uma coisa complexa também de mais situações é, exige aí uma, uma participação da Energiza também nesse processo mas ela vai trocar tudo né? então ela vai dar uma, uma amplitude economia de energia elétrica e também vai proporcionar a gente a instalar novos sensores na cidade então isso é muito bacana, Jerônimo. É muito bacana a gente poder ter aí em todas as ruas da cidade potencial, né, é, equipamento que vai nos ajudar a fazer medições da qualidade de vida da população. É, eu vejo você falando, Adriano, vejo sobre a questão das possibilidades que são criadas com a tecnologia. Antigamente era um... Um capacete lá, uma lâmpada, você rosqueava a lâmpada e pronto. Exatamente. Era a função única ali, né? Agora não, você falou de várias funções. Uma coisa que me chama a atenção também é a questão do georreferenciamento. Muito se falou sobre o georreferenciamento. Como que está a questão da cidade de Assis nisso? Ah, o que é um georreferenciamento para quem não ainda não conhece? E assim tem evoluído nessa questão? Com certeza, né? já há muitos anos é, é trabalhado a questão do georreferenciamento, que nada mais é quando a gente pega o celular, abre lá o Google Maps né? é. e procura uma rua. Né? E ela fala: fica em tal lugar, vai para lá, vai para cá, você chega ali naquele lugar. É. A, a, a prefeitura, a Secretaria de Obras, tem todos os lotes, todas as construções mapeadas, vamos dizer assim, Sim. No, como se fosse num Google Maps. Então, quando ela clica no mapinha, ela consegue saber qual é o tamanho daquela casa, qual é o proprietário, é, quais são as condições ali é, de habitação. E tudo isso foi recentemente re refeito na cidade de Assis. O secretário Fábio é, fez toda um, uma atualização da base já referenciada. A última tinha sido feito, se eu não me engano, em 2014. Eu estava até na Câmara de Vereadores na época, hum. então isso foi atualizado agora, porque a cidade cresceu, a cidade expandiu e é um serviço constante. Você tem que estar tá sempre atualizando e agora é uma tecnologia muito mais nova do que tinha sete anos atrás. Por isso que a tecnologia sempre é desafiadora, que você faz uma coisa hoje, amanhã já ficou antiga, é. né? já ficou ultrapassada. Então a CIS hoje já tem uma base bem atualizada para facilitar a gestão e a, a, a organização da cidade. Você fala sobre o georreferenciamento, é a questão do mapeamento. Eu, eu, a hora que você estava falando, eu estava pensando assim, né? A última foi 2000... Olha como que a população deve pensar. A última foi 2015, né, De Nervoso? Você, vai, você já sabe o que eu vou falar. Aí a gente, bah, guarda um dinheiro aqui, guarda um dinheiro lá daquela reformada, é, ergue um o muro, amplia a casa tal. Antigamente. É, a gente paga em toda a cidade, você paga o IPTU, paga os impostos tal pela área construída, pela tal. Antigamente era uma questão presencial, né? As pessoas iam na sua casa, olhavam, fazia lá o relatório. Hoje é tudo por computador. Isso facilita a questão da mão de obra, do investimento. E, e como que eu posso dizer? Sobre a questão na, de, da efetividade da informação correta. Não tem jeito de burlar, não tem jeito de falar que não, porque o georreferenciamento, ele demonstra certinho por detalhes, né? Exato. Isso tudo é feito por, por imagens de satélite, por imagens de drone, que hoje é uma coisa comum de se ter, né? Hum. Drones... É, para agilizar, né? Isso. porque sem essas tecnologias a gente não consegue é, fazer mais com menos. Esse é o grande desafio da administração pública. Né? É. Às vezes a gente tem um monte de ideias, tem um monte de coisa, mas vai ter que ter dinheiro para tudo. Como é que você vai fazer aquilo, é. pensar uma coisa nova, se você tem que pagar aquela outra que você já planejou antes? Então, a, a, o uso é, bem organizado da tecnologia, o que é feito pela Prefeitura de Assis, juntamente com todas as secretarias, pelo Departamento de Tecnologia, a gente tem uma equipe lá é, que dá todo o suporte aos secretários, às equipes, para pensar no que, que é melhor para se fazer, que não vai gerar custo, né, porque a gente não pode desperdiçar dinheiro, e aumentar também a, a eficiência da gestão, não atrapalhando a vida do cidadão, que é a Principal coisa que o poder público tem que fazer. não, Primeiro não atrapalhar, né? E se puder ajudar, melhor ainda, né? Legal. Estou conversando com Adriano Romagnoli Pires, gestor de tecnologia da Prefeitura Municipal de Assis, já passou pelo Legislativo, já foi secretário municipal também, tem experiência política, também atua na questão de tecnologia. E eu quero aproveitar para falar sobre uma questão do vídeo monitoramento. Adriano, eu sempre falo aqui na hora da notícia que é o seguinte. Não vai fazer coisa errada, senão você vai aparecer na tela do, tel do celular de alguém. Porque hoje, a grande maioria das cidades locais são monitorados. Antigamente, só locais ah, fechados né, é, internamente. Entrava num shopping, numa loja tal. Hoje, como que está a cidade de Assis? Quantos pontos nós temos de cobertura? Que eu acho legal para quem está nos ouvindo agora, nos assistindo pelas multiplataformas: Assis é uma cidade monitorada? Sim, desde 2020 nós temos o nosso centro de controle operacional, nós chamamos de CCO, essa sigla, que é uma central de monitoramento onde a gente vê todas as imagens da cidade, hoje são 35 pontos, hum. mais de 70 câmeras, e também as câmeras de monitoramento interno das secretarias. Isso já vai somar aí quase mil câmeras. Secretaria de Educação. Secretaria diversas secretarias, né? Que tem a sua seu monitoramento local, dentro, como aqui nesse prédio também tem as suas câmeras de monitoramento. Sim. Então essa central é, faz todo esse registro dessas imagens, nós temos imagens das ruas, nós temos é, nós temos equipamentos também sofisticados de leitura de placa né? Tá em fase final agora de interligação junto ao COPOM de São Paulo, a Polícia Militar então as placas que serão é, na entrada da cidade, passou um carro ela é lida aquela placa essa placa vai automaticamente para São Paulo em questão de segundos. E se houver um furto. Daquela placa já é acionada automaticamente uma viatura da polícia militar. É como se fosse um, um, um dedo duro, né? A pessoa pegou o veículo em algum lugar, passou e falou, ó, oh, o teu carro está em tal localidade. Exatamente, é chamado de muralha digital. Então cada cidade tem a sua proposta de criar a sua muralha. Então, o veículo eventualmente roubado em uma cidade, vai entrar em outra cidade, e a polícia militar, que é que faz a gestão da segurança, vai poder aí é, se acionar para poder é, é, prender esse, esse ladrão, esse veículo aí que está. Que está tá escapando da cidade ou entrando em outra, né? É. E como que funciona esse, esse monitoramento hoje na cidade? Então vamos falar de uma forma mais simplificada para quem está em casa. Eu estou lá andando na Avenida Rui Barbosa. Com certeza tem câmeras na Avenida Rui Barbosa. Esse monitoramento quer dizer o quê? Aí eu, eu conversei com o Alcides Martins já, ele fala que isso não é para punição de trânsito, é para o monitoramento. Em caso de acidentes, de furtos, roubo, má conduta, essas coisas. Mas assim, é tudo monitorado 24 horas e fica isso tudo dentro ah, desse local que você chamou de centro de monitoramento? Exato. Esse, essa, essa gravação é feita é, por mais de... Quase 20, 30 dias que fica é gravada aquela imagem, da do monitoramento público. É, e qualquer necessidade, a Polícia Civil é um grande parceiro, né, desse, um grande usuário dessa, dessas imagens. Estão sempre lá investigadores pegando imagens de eventuais delitos. Né? Então, o um delito é feito, a pessoa faz um boletim de ocorrência, a Polícia Civil faz ali, inicia sua investigação e conta com o auxílio dessas imagens. Então, para deixar claro, a Prefeitura de Assis, ela não investiga ela não pune ninguém, o que ela faz é registrar essas imagens que vão auxiliar aí eventuais crimes que tenham acontecido naquele momento, naquela rua. Só que a gente precisa de mais, Jerônimo, uhum. né A nossa meta até o final de 2024, dobrar esses 35 pontos para 70 pontos. Então a gente já duplica a nossa capacidade de armazenamento de imagens, já foi feito esses investimentos. É, a gente precisa agora é, completar isso, nós temos aí dois anos para fazer isso e também nós temos é, um projeto novo que vem somar isso, que é o monitoramento externo das escolas municipais. Ah, a secretária Dulce, né, já fez aí, ordenou a, a licitação, nós adquirimos novas câmeras para poder em frente das mais de 30 escolas municipais, nós teremos a filmagem do local de entrada e saída de alunos hum. 24 horas por dia também, com câmeras excelentes, o mesmo padrão que nós usamos no monitoramento público, né? Para poder também dar mais segurança para as escolas, que é uma coisa importante, uma preocupação sempre do pai e da mãe, né? Quem está que rondando a escola, quem está que na entrada da escola, quantas histórias nós escutamos por aí, quantas você deve narrar aí que aconteceu numa cidade no outro, a gente tem que tentar prevenir que isso não aconteça na cidade. Né? Então, logo, logo, nós teremos também mais 30 pontos focados é, em frente às, às escolas municipais que vai ajudar demais. Para a gente manter aí a segurança externa das escolas. Porque lá dentro já há alarmes, já há monitoramento, já há câmeras, nós não tínhamos na parte externa. E com isso agora a gente completa, no máximo aí, em alguns meses, nós já temos também essas câmeras na cidade. Ah, minha cabeça vai longe. O Adriano falou sobre monitoramento do, da saída das, das escolas. E ele falou, sobre... e é verdade, tem gente muito cruel, a gente tem que tomar cuidado, principalmente com adolescente e tal. Mas será que vai, isso vai inibir as briguinhas de final de, da sala? Pega oh, pego no fim da sala, pego na saída, lembra disso? Eu estudei no Hernani Rodrigues. No Hernani Rodrigues era dia assim, no outro também. Era briga quase todo dia, agendada, com horário, uma perfeição, né? Todo mundo, ó, oh, vai ter briga hoje e tal. Ó, oh, cuidado, hein, galera? monitoramento tá chegando em Assis. o oh, Adriano, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Qual a tecnologia que possibilita a conectar tantas câmeras assim? É a fibra ótica. O que chegou e revolucionou? Porque antes era uma dificuldade de você buscar uma imagem de qualquer lugar. Hoje você está falando entre aspas de uma facilidade que você quer dobrar, né? Que colocar mais câmeras. Qual a tecnologia que facilitou isso? É essa que você mesmo disse, né? Ah. É a internet através da fibra ótica. É né? Hoje a fibra ótica nós temos aí diversos fornecedores na cidade de Assis. Temos uma rede que chega em todas as ruas da cidade. Então, fica fácil da gente colocar uma câmera, né? tendo um ponto de energia e tendo a internet, você já tem uma câmera ligada. E essa informação ela é salva, gravada, né? nos nossos servidores lá da Prefeitura Municipal de Assis. Nós temos lá um, um, um cofre secreto, né? vamos dizer assim, <laughs> onde nós guardamos todos os dados da população, dos nossos computadores e tudo mais, estão lá na Prefeitura de Assis. E nós temos também um investimento que foi feito lá, grande, é. recentemente. Nós trocamos vários equipamentos obsoletos que nós tínhamos ali há mais de 10 anos. E agora com tecnologia nova, servidores de qualidade, servidores é, que vão nos dar aí é, vários e vários anos de qualidade nas informações que nós temos, tanto de imagem quanto de dados da população e das secretarias. Quero mandar um grande abraço para o Márcio Cantar, que está nos acompanhando, mandou mensagem aqui para mim. Beijo no coração, irmão. Ó, oh, ô Adriano, você falou sobre a questão da internet, da fibra, mudou muito. Você é um gestor de tecnologia. Me ajuda aí a lembrar no ano. Eu sou da época, quando eu era pequeno, eu tinha que ficar acordado até meia-noite. Aí tinha um, um conector da IG. Aí você ficava, depois da meia-noite, você ficava clicando lá para pagar um pulso. Que ano que é isso? Você lembra, Adriano? Você Olha, lembra? a primeira vez que eu usei a internet foi em 1996. Então, é a partir dessa data aí que, que foi. Então, faz mais de 25 anos. Nós cara. somos velhos. Você, já é, passamos isso... um pouquinho da idade. É. Já. Aí vem Aí vem assim, a internet. Tá, não vai precisar mais usar a da IG, na meia-noite, um pulso. Você vai usar via rádio. Aí você fala assim, pô, via rádio, quer dizer que a rádio vai estar... entre. Não, via rádio as antenas, ficar em cima da casa tal. Aí você vai ficar lá, é, e, e a conexão não é tão boa. Aí você fala assim, ah, beleza. Aí chegou a tal da fibra. Aí, ó, tal empresa da cidade está passando fibra com TV, com internet. Eu lembro que custa. Quanto que a gente. Você lembra, Gilberto, que você foi colocar? Você lembrou? Era de dois. É dois. Um mega, um mega, custava coisa de 200 reais. Exatamente, Era isso, né? Exatamente. E esse processo evoluiu demais. hoje a promoção é 69, 79, 90, 300 megas. Que evolução que é essa? É muito rápido, né? Esses dados hoje seguem muito rapidamente. Isso Por isso que a gente tem condições de ter é, monitoramento, câmeras, sensores em todo lugar e vou dizer até mais ainda é. vou mais longe né quando chegar aqui vou marcar no relógio que vai demorar alguns anos mas quando nós tivermos aqui o 5G Ah, 5G aí é outra outro aí o, o, o abriu-se mais ainda essa possibilidade de você integrar aí equipamentos sensores na internet você não vai é, vai ser muito mais fácil né você não precisa ter uma fibra ótica na frente puxar um cabinho ali para poder ligar você vai simplesmente colocar o equipamento lá e ligar ele ele já vai conectar na rede, é, da, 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 rede da telefonia celular. Então, está é, tudo muito rápido. A prefeitura, por exemplo, como vocês diziam aí, né, antigamente tinha conexões é, muito simples. Hoje não tem nenhum lugar da prefeitura que tenha menos de 100 mega de conexão. Né? É. Seja uma escola, uma unidade de saúde, é tudo nessa base aí. E é, é, cada vez mais a gente vai ter que integrar. Esses equipamentos e sensores para facilitar o dia a dia. É, até, o dia a dia que você fala igual a nossa transmissão, a gente aqui pela Rádio Fusora, ah, nós estamos aqui com essa transmissão. Antigamente a Rádio Fusora era um estúdio, rádio, rádio acabou. Hoje nós estamos na multiplataforma porque tá, então em vídeo, a gente consegue transmitir qualquer celular qualquer lugar do planeta. Eu já entrevistei prefeitos de Palme, é, de Tarumã, os cargos estavam em, em, na Alemanha, Portugal, na Espanha, a gente conecta com todo mundo, então aproxima. Eu até lembrei do Adriano Romaiola, bate-papo, ele fez uma entrevista com ele sobre o 5G, eu fui recentemente em Londrina, eu estava no estacionamento do Shopping Catuai. e eu até falei para ele, caiu, eu falei assim, ó, oh, apareceu o 5G no meu celular, eu lembrei do Adriano, ele falou que ia ser muito mais rápido. Eu entrei, falei, vou ver um, um vídeo no YouTube, Adriano, não dá, não dá tempo de você clicar, o vídeo já está... A é a questão da velocidade. Você acha que demora para chegar numa cidade aqui na nossa região, em Assis? Demora muito? É, o planejamento do governo federal é 2027, né? Para poder chegar às cidades aqui. Então, é. a gente espera que esse prazo seja cumprido antes. Mas demanda também muitos investimentos por parte das operadoras, é, demanda também adequações às legislações ainda dos municípios. Então, é, a burocracia sempre é, atrapalha e também tem a questão dos recursos que as operadoras têm que ter disponível e olhar ali se o mercado está pronto para isso porque uma coisa importante é. É, não adianta ter uma, uma uma conexão de alta velocidade você tem que ver com quanto você vai pagar por isso também porque... ah igual que a gente pagava lá é caro. exatamente isso. imagina se você pode baixar um vídeo e, como você disse rapidamente você põe um pacote de dados pouquinho e você gasta em dois minutos e aí você vai pagar uma fortuna naquilo então tem tudo isso para você ser ajustado não é simplesmente pôr lá e ligar e funcionar, né? Tem que ver a questão também, quanto é que vai custar isso, senão não vira. Não vira. É, até para você fazer as transmissões hoje, né? A gente tem os pacotes nossos aqui, da, tanto da Difusora, do assistite e tal, para levantar as nossas transmissões. Tem. Quando a gente tá em transmissão externa, né, Gilberto? Tem tudo isso mesmo. Tá vendo? Como é bom conversar com gente que entende? Daqui a pouquinho eu vou falar do seu celular com o Adriano, hein? Ele vai, ele vai falar do seu celular. É. Se aparelhinho que você tá me assistindo aí. Está me ouvindo? Ele vai falar desse celular. Antes ele vai falar sobre uma questão ah, que eu achei super legal. quero que ele explique isso para mim? Semáforos e lombadas inteligentes. É tudo inteligente agora. Semáforo inteligente, mas lombada inteligente. O que é isso, Adriano? É, é importante a gente deixar claro isso, né? É, tudo dá, vai ser entregado à internet. Isso as pessoas podem ter certeza. Mas uma lombada. É, uma lombada, né? O Tenente Martins, né? É. Que é o nosso diretor de trânsito. É, tem feito aí um trabalho muito bacana nesse sentido e brevemente é, teremos aí uma troca de semáforos na cidade é, isso ele pode detalhar melhor o, que, o quais são qual é a tecnologia envolvida mas o que, que tem por trás que eu posso dizer é. É, são equipamentos que vai poder ser monitorado à distância não tem que depender de uma pessoa viu avisa lá que parou de funcionar tal tá semáforo olha tá piscante lá né que, ah, é que o que fica tá é assim automaticamente lá no departamento de trânsito alguém vai ficar sabendo parou o um sistema aqui olha eu preciso mudar o tempo do tempo do, do sinal verde ele automaticamente calcula quantos segundos vai ficar aberto dependendo do fluxo de veículos daquele dia daquele horário então isso é muito importante então eu vou uma de desculpa interromper é, é dependendo do horário do rush que eles falam né A horário isso. de saída e entrada você pode diminuir ou aumentar é isso que pode, vai acontecer Exatamente, né? exatamente. Vai ser feito. Por isso que ele é chamado de inteligente, não precisa ter ninguém ali calculando ou mudando. Será que não era melhor fazer assim? Ou ele já vai fazer esse cálculo para a gente, né? Aí entra o uso de inteligência artificial, que é uma nova, uma, uma nova, um novo desafio que se tem por aí, como adequar essas inteligências em equipamento, no dia a dia e também as lombadas, né? Porque é, muitas, é, todas as cidades têm hoje a seguinte dificuldade: é, instalação de obstáculos, né? o moderador de velocidade e tudo mais. a Gente sabe que isso é muito restrito ao, é, pela legislação, porque é perigoso a pessoa sair correndo lá e bater numa lombada, e sair capotando o carro, é pior do que do que aquilo que se queria se prever, né? Prevenir. Então, com essas lombadas também inteligentes. É, o tenente Martins aí vai conseguir, em novos pontos da cidade, fazer um controle melhor de velocidade. Isso é importante para a nossa segurança, para ter uma cidade viva e conectada. Né? As pessoas têm que estar vivas para poder isso, fazer sentido. É. Né? E não pode estar doente também, né? se machucando, se acidentando. Tudo isso é pensado para isso. Isso é cidade inteligente. Legal. olha daqui a pouco a gente vai voltar para falar mais sobre a questão da prefeitura, de toda essa cidade inteligente, mas eu quero aproveitar a sua oportunidade aqui, que eu tenho vários questionamentos, eu tenho certeza que ninguém está em casa me assistindo me ouvindo também. Vamos falar um pouquinho sobre celular. Adriano, eu acho estranho, esses dias o Gilberto e o Gilberto, a gente estava andando na rua e a gente estava conversando assim, falando assim, viu? Um monte de gente já mandou essa mensagem para a gente, né, Gilberto? O Gilberto falou assim: Jerônimo, preciso comprar uma máquina de lavar roupa nova para minha esposa. Ela está me cobrando, não sei o que eu faço, máquina de lavar roupa. Máquina de lavar roupa. O Gilberto e eu abrimos o celular depois só tinha máquina de lavar roupa. É no sentido das propagandas, no sentido de a tudo que você vai conectar tem uma propaganda, promoção de tal magazine, máquina de lavar roupa. Esse celular é intrometido, hein? O que, que acontece com isso daí? Que o povo sempre pergunta, é incrível, parece que tem alguém dentro do celular nos ouvindo. Tem, Adriano? Exatamente. O celular ele é feito de um monte de aplicativos, né? Sim. Então, por isso, o grande desafio hoje da, uhum. daqueles que fazem os, os sistemas né, funcionarem é saber o que, que aquele aplicativo faz. Por isso que a gente não pode ir baixando a Torta direita um aplicativo fora das lojas oficiais. Você usa o iPhone? Você tem que usar na loja do iPhone. Você usa o Android? Você tem que ir lá na loja do, do, do Google para baixar. Um, tem gente que baixa aí de qualquer lugar e a gente não sabe o que aquela pessoa que produziu aquele aplicativo pode estar fazendo. A gente, quando instala um, um aplicativo novo, você até percebe, né? Ela, ela pede assim, posso acessar seu microfone? Você autoriza a descobrir sua localização? Isso. Ela pergunta isso porque é. é uma prática importante, né? De responsabilidade daquele que fabrica, daquele que desenvolve, daquele que usa. Mas pode ter softwares aí que ele não avisa você, né? Ele pode usar é, desses subterfúgios aí... Para vender publicidade. Tal qual, quando a gente procura alguma coisa, você põe lá, lava louça no Google, ah, vai chover de anúncio dentro Isso. do Facebook, dentro do Instagram, dentro de todo, porque está tudo integrado. Né? É, eles a, a, O mapeamento da pessoa, tudo que você escreve no celular, ele tem impactos na publicidade, que é de onde se vive né? é, todo esse meio. É, mas a gente não pode confundir também com outros aplicativos. Né? Tem aplicativos, é, a maior parte deles são dos seguros. Não tem essa invasão, a não ser que você tenha permitido. Se você permitiu que ele software é, use o seu microfone, você está hum. abrindo uma, possi uma possibilidade de quem desenvolveu ele de escutar uma conversa, sim. É possível. É né? possível. É possível. Por isso, prestar atenção, Instala um aplicativo, olha lá. Autoriza a acessar a sua câmera? Ué, mas eu não vou tirar foto com esse aplicativo. Eu não vou fazer, por que eu vou autorizar a câmera? Não. Você autoriza tal coisa? Também não. Se não faz parte daquele uso, né? não tem por que autorizar. Por exemplo, um Waze, um Google Maps, que você precisa chegar no lugar, você tem que autorizar a localização. Sim, aonde você está é para... É. é, mas você não precisa ativar de ouvir o, o microfone, a não ser que você fique falando, ir para a rua tal. Se você digita, bloqueia o microfone. É uma coisa a menos, você tem mais segurança tal qual na casa da gente, né? Se você tem uma porta, uma janela e ela está muito visível, feche ela, não deixe aberto porque a oportunidade faz o ladrão. Então é, olha, eu fiquei com medo agora, Gilberto. Você também ficou ou não? O Adriano, então quer dizer assim? Mas olha aqui, ó, tem meu celular, está aqui meu celular, aqui. Eu pago minhas contas, tenho app de banco. Eu tenho aqui converso com na, nas redes sociais, WhatsApp. Ah, você faz de tudo. Hoje você paga. Com, eu nem ando mais com cartão de crédito. Nem sei se poderia falar isso. Mas eu não. aí eu pago tudo por aproximação. Tem o relógio que é por aproximação, né? Isso é para Então assim, hoje se concentrou a vida da pessoa. Ela está dentro do celular. E é isso, isso é muito perigoso, né? Tem alguma dica de segurança que você pode passar para a gente? Que, que, que com Adriano, eu estou vendo o celular aqui, eu vou copiar seu celular. O que, que você faz no seu celular que quem está nos assistindo, nos ouvindo, poderia fazer, você como gestor de tecnologia? É uma tecnologia do dia a dia da pessoa. O que, que poderia se dar essa dica aí para minimizar esse impacto? Ó, a, a dica é sempre fazer o básico o básico é que é ter senhas boas. Né? Tem gente que tem a mesma senha. Para todos os aplicativos. Põe lá, 1, 2, 3, 4. 5, 6. 5, 6. Não, 1, 2, 3, 4. São as senhas mais manjadas. Não se pode fazer isso. Ah. Você tem um cartão de crédito, tem que ter uma senha. Ah. Você tem uma conta do Facebook, tem que ser outra senha. Sim. A conta do Instagram, tem que ser outra, outra senha. senha. Ah, qualquer coisa que você vai fazer, não pode usar a mesma. E por que, ah. que não pode? Se aquela empresa, se aquele sistema for invadido, e isso acontece, ah. aquela senha pode eventualmente ser descoberta. E se ela for descoberta, o hacker vai usar aquela senha, aquele teu e-mail e aquela tua senha para entrar no sistema, ele vai tentar utilizar ela em outras plataformas. E, ah, e batata, se você usar a mesma senha, ele já descobriu a tua senha de muitas coisas. Então a gente não pode repetir por segurança. Então essa é a primeira dica. E também proteger o celular ali, né? Fazer ali um bloqueio é, com senha. É uma senha também diferente. Você vai falar assim, tem certeza que você está pensando, mas quantas senhas que eu vou ter que descobrir e ah, guardar eu, eu, na minha cabeça? Nem meu CPF tem hora que eu esqueço. foi é. É a dica, eu também não tenho, né? Eu tenho um aplicativo é. aqui é. que eu guardo todas as senhas nele. Então eu tenho uma senha-chave que abre um arquivo que tem as outras senhas guardadas no meu celular. Então é ali que eu guardo minha senha, senão é impossível decorar. Olha, esqueceu uma, que é. esqueceu todas. Esquecer uma, esqueci... por isso que eu tenho que guardar é. um papelzinho dentro isso. da gaveta. Jesus. Tem que pensar em tudo, né? É, não. Eu fico pensando aqui. Agora tem a, a tecnologia do face, né? Que você põe no antes era da digital e agora os meu celular você põe o rosto. E quando eu estou dormindo minha esposa pega ela, o celular ela abre meu olho assim põe o celular na frente desbloqueia <laughs> e não tem mais nem senha facilitou então é assim mas o Adriano então assim hoje em dia nós somos monitorados né para resumir a gente voltar aqui que o nosso tempo está já se encerrando a, a pessoa que entra com o celular no bolso ela é mape, ela como que eu posso dizer todo o trajeto dela é mapeado né tanto que se eu não me engano no, no Android o Google manda o resumo no final do mês né Isso. de onde você passou então assim o gel, referenciamento, processamento, os nomes que são usados. Hoje nós somos entre aspas monitorados 24 horas por dia. Exatamente. Tudo é monitorado e, obviamente, porque a gente permitiu. Algum momento que a gente foi instalar aquele aplicativo, foi se perguntado para gente, você autoriza a gente fazer isso? A gente falou sim. Mas é quase impossível, né? Porque daí, dependendo do serviço que você precisa, você vai ter que falar sim. E aí acabou. Você está monitorado. É quase impossível. É, é, mas muitas vezes você pode dizer não e você só ativar ele na hora de usar. Depois desativar. Dá trabalho? Dá. Então Dá. depende do nível que você queira ter aí de privacidade. Ah. Que é hoje a grande, grande preocupação. O controle de privacidade. Como fazer o controle dessa privacidade, da sua vida, dos seus dados. Por isso, é importante também não abusar das coisas que você coloca no seu celular. Né? As pessoas colocam fotos íntimas dentro do celular. Nudes. Nudes. Que é uma coisa para mim absurda. Uma hora isso aí vai ser vazado. Você vai mandar o equipamento para manutenção, para outro, alguém vai ver, vai pegar, vai ser hackeado, alguma coisa, você vai perder. Então, tomar cuidado, não colocar a tua vida. A tua vida tem que ser guardada na tua cabeça, no teu coração. Os detalhes, não coloque num aparelho eletrônico. se você está correndo um grande risco de se surpreender e acabar a sua vida depois. Porque as pessoas têm as vidas estragadas aí, Nossa, por, expostos, a, né? expostas por questões aí. É, que tal tá, não foi vontade delas, mas acontece e depois vai chorar o leite derramado. É, eu vi. Você falou sobre essa questão do momento. Eu vi um especialista falando sobre assim: o quanto nós estamos perdendo os momentos na nossa vida. Nós estamos registrando os momentos, mas não estamos vivendo o momento. Passa alguma coisa, você pega o celular e quer filmar e foto, e você acaba perdendo, vivendo o momento, né? Ah, aconteceu alguma coisa tão boa. Tem gente que não canta mais nem parabéns em festa, fica lá com o celular assim. Tem gente que, no nascimento do filho, a pessoa está com o celular em cima lá, mas não está vivendo aquele ah, do, ocular, ela não está ali, né? A, a presença daquilo lá. É, com, com, é, como que eu posso dizer? Mudou o nosso hábito, né? Na área do jornalismo, todo mundo virou jornalista, todo mundo tem opinião e a gente vê o que a gente está vivendo. Mas o que mais me chamou a atenção, Adriano, que é essa eu quero comentar, foi o que aconteceu recentemente em Brasília, né? Eu acho que eu, eu fico imaginando o policial sentado, vou até me arrumar aqui na delegacia lá, falando assim: calma aí, mas você não vai lá pegar para ver quem é? não. Daqui a pouco eles vão postar tudo nas redes sociais dele. Batata, a pessoa filmando, fazendo crime, cometendo crime, né? Ah, derrubando as coisas, pichando. Quer um exemplo? Eu vou dar um exemplo para você. Nós tivemos, eu nem vou colocar o Adriano daqui nessa conversa, eu vou trazer essa conversa para mim. Você vê a loucura que está. Nós tivemos um crime, uma execução na cidade de Assis, da Vila Progresso. Cinco tiros no rosto de um rapaz, de um jovem, E aí tem as suas questões também, envolvimento, tentativa de feminicídio, é uma questão, um imbrólio. O que acontece? Tem o quê? Uns cinco, seis vídeos que estão rodando no WhatsApp da briga anterior dele executado no chão, sangrando das pessoas. Então, assim, hoje você tem. A pessoa filma a pessoa morta ali como se fosse nada. E, e publica, replica. Então a gente perdeu um pouco dessa questão do que o celular, a tecnologia pode fazer. Eu acho que o Adriano é muito inteligente falar isso. A tecnologia veio para facilitar a nossa vida, mas tem gente que está se destruindo e perdendo a vida por causa da tecnologia. Isso é muito ruim. Mas seguindo o comentário, para não pôr o Adriano nesse enrosco aí, é o seguinte: o Adriano, a gente já está no final do jornal e você falou de umas coisas que eu gostei muito aí. Mas eu quero que você fale um pouquinho sobre lei, a lei a, da inovação. O que, que é isso? É, é, que ela Já existe? Vai chegar? Não vai? Como que funciona? É, essa, essa lei nós estamos é, discutindo ela há algum tempo, juntamente com o nosso secretário de desenvolvimento econômico, né, Ivan Serra, é, para a gente poder ter aí uma. Nós estamos mudando os negócios, né? Sim. Por exemplo, eu estou aqui no estúdio, estou até com a camisa, parecendo que é igualzinha, né? Nós dois parece que estamos na mesma equipe, né? É, corta. Olha a é verdade, é uniforme. Verdade. <laughs> Essa empresa do qual eu estou aqui, uma empresa que é. tem décadas e décadas de história, 80. tem se transformado é, constantemente. O que era um estúdio aqui do passado, quando eu vim aqui, quando, quando criança, acompanhar o meu tio Sena aqui, acompanhar tudo o que acontecia, hoje é uma empresa totalmente diferenciada, porque os negócios mudaram. Né? Então, também os negócios estão mudando e a, o município de Assis precisa de uma lei de inovação tecnológica uma lei que privilegie. Do ponto de vista de facilidade de abertura de empresas de base tecnológica, nós temos várias empresas da cidade que trabalham com desenvolvimento de software. Nós temos aqui uma infinidade de empresas que muitas vezes ninguém sabe que temos, que são líderes de mercado em determinados segmentos e que geram emprego, geram trabalho e geram impostos para a cidade. Então, essa lei, eh, nós temos que começar a discutir esse ano de 2023, eh, para a gente apresentar uma proposta para a Câmara Municipal eh, depois eh, avaliar, julgar, justamente para facilitar e atrair para a cidade de Assis cada vez mais empresas desse, desse ramo, né? que necessita aí, como nós estamos falando só de tecnologia hoje, Sim. quem desenvolve tudo isso são técnicos, né? são pessoas ali, empreendedores que têm uma ideia. Tem um problema para ser resolvido, se jogam ali para poder desenvolver essa solução, seja um equipamento, seja um programa de computador, e vendem isso depois, geram receita para a cidade. Então, essa lei é muito importante para a gente ter aí é, uma nova característica, né? somando aquilo que já está sendo feito na cidade pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico, também para essas empresas de base tecnológica. Legal, a gente está avançando no horário, mas eu queria falar, a gente tem agora sobre a questão. Ah, dos tributos, né? O carinha do IPTU, o pessoal já está procurando, tem a distribuição, tudo. Mas, o Adriano, facilitou demais né, a ah, você com a sua equipe ah, conseguiu levar a prefeitura, a burocracia da prefeitura, na palma da mão da pessoa. Então hoje a prefeitura oferece vários serviços né? para a população, para o cidadão, ah, dentro do celular, do computador, do notebook. O quanto isso na prática tem facilitado? Eu lembro que antes para tirar uma certidão, alguma coisa, eu tinha que enfrentar uma fila lá na prefeitura, e o dia ficava assim: "Ai, meu Deus, eu tenho que ir lá na prefeitura porque eu não, Olha, vou ter que ir lá na prefeitura para fazer isso". E agora eu consigo tirar vários documentos e serviços pelo digital. Como que tem sido esse processo e o que, sim, grosso modo falando, que é oferecido nessa parte tecnológica? É, em primeiro lugar, a gente tem que saber que toda a mudança gera Desconforto. Né? Então, o maior desafio nosso não é adotar novas tecnologias, não é, é informatizar serviços, é mudar a cultura, tanto de quem usa do lado de cada prefeitura, o atendente, né, o funcionário, tanto de quem consome. Porque as pessoas têm que se adaptar aquilo também. Né? As pessoas também têm dificuldade para acessar muitas coisas. A gente sabe que não é fácil, mas é um caminho sem volta. Né? Então tem facilitado bastante se a gente pegar hoje uma estrutura, se a gente tivesse a estrutura do passado hoje, com uma cidade de 100 mil habitantes, é. a gente teria um, praticamente mais o triplo, quádruplo de pessoas para fazer aquele serviço que você faz hoje com menos pessoas. Nenhum negócio hoje, é, nenhum setor público consegue demandar tanta mão de obra, pagar isso, sem que alguém tenha que pagar a conta, né? através dos impostos. Então, sem fazer esse tipo de gestão. Sempre estar tá atento ali para facilitar a vida do cidadão. A gente tem que colocar nas mãos dos nossos funcionários equipamentos, é, softwares, é, ferramentas, que ele consiga atender mais pessoas, né, demandando me é, menos esforço, tanto dele quanto do cidadão. Então, essa é a primeira coisa. Senão, não vai sobrar, Jerônimo, dinheiro suficiente para a saúde, para a educação, para aquilo que a gente quer de melhoria na cidade. Se a gente ficar na burocracia perdido com ela, a gente não vai conseguir andar. Então, o caminho sem volta. E se depender, o que depender do prefeito Zé Fernandes é para a gente sempre avançar cada vez mais, deixar mais fácil para o cidadão para que ele possa ter um dia a dia mais tranquilo. Legal, você falou sobre a questão da área pública, mas no setor privado também, né? O quanto, Adriano, a questão da pandemia do Covid-19 acelerou esse processo ou não acelerou? Já estava nessa passada mesmo, mas teve um start, é uma coisa que falou assim: ó, vai ter que acelerar. Não, acelerou, né? Eu estava no começo da pandemia, eu era secretário de saúde na época. É a gente percebeu que nós avançamos no mínimo cinco anos. Ah, é? em projetos na área de ter base tecnológica, de facilidade, de virtualizar atendimentos que antigamente não podia, por exemplo, é, uma receita médica digital não podia antes, né? um atendimento médico à distância hum. também não podia e não fazia sentido. Muito, muitas coisas podem ser feitas à distância e hoje a legislação mudou tendo em vista é essa experiência, viu? Dá certo. Vamos fazer, né? Então é assim que funciona. Que legal. Adriano, nosso tempo já está terminando aqui. A gente já está com 8 horas e um minuto. Daqui a pouco tem padre Pedro Henrique aqui na nossa programação. É, eu quero que você deixe esse recado para quem está aqui da cidade de Assis, né? Quiser conhecer, quiser bater um papo com você, sei lá, da prefeitura, o gestor. É assim: eu acho que a juventude é muito mais conectada e, e a gente precisa conectar toda a população de Assis em relação a esses serviços, né? Quem quiser aí o, o, o número do WhatsApp, passa as informações para a população, quiser bater um papo com você, levar alguma ideia, alguma coisa, porque você falou sobre uma cidade inteligente. Às vezes o um morador lá do bairro tem uma ideia que está faltando para fechar uma chave de um projeto de vocês aí. Então, deixa o microfone aberto para você falar com a população da cidade de Assis aí, a cidade inteligente. É, para quem não conhece, né, o departamento de tecnologia da Prefeitura ela fica ali na Avenida Rui Barbosa, 1066, no segundo andar. É um prédio, um hum. quarteirão ali depois da Prefeitura de Assis, onde também funciona o departamento de licitação, o departamento de compras. E lá nós temos também a nossa equipe, a né, equipe técnica, e também temos a ouvidoria, fica junto com a gente. Ah, né? A ouvidoria tem sido um grande aliado para a gente ouvir o que a população tem, tanto de críticas, de sugestões, de reclamações. É, a gente re recebe através desse canal, através do nosso WhatsApp da Prefeitura de Assis, que é o 18-3302-3300. Dá para você ali é, interagir com a gente também, né? falar ali com o nosso setor de informações. Hoje nós temos um setor de informações é, dentro do WhatsApp da Prefeitura. E é. Trabalha do lado da minha sala, né? Então eu tenho ali é, proximidade da, de receber essas informações e a gente está ali nesse prédio, Avenida Roberto Barbosa 1106, atendendo a população, trocando ideias com as pessoas, é, respondendo através das redes sociais, né, Facebook, Instagram, nosso perfil lá, Adriano Romagnoli. A gente também é, colhe também essas sugestões, principalmente assim. Olha, em tal cidade tem tal coisa legal. Que tal em Assis? É, é a coisa mais bacana que tem, prática, fácil, a gente a está gente sempre aberto a ouvir sugestões e melhorar. Qual que é a rede social? Fala de novo. Nós, no, no Facebook, né? O no, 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 no pessoal nosso, ou do Secret... Departamento de Tecnologia, o DETEC, ou o nosso pessoal também pode mandar para gente ali, né? Do, do, no Adriano Romagnoli, ou também. Na, no Instagram também, mandar ali a sua sugestão. Ou o meu telefone também, né? Que é o 1899-745-7180. 18 Legal. Adriano Romagnoli. Aí você vai entender. Romagnoli. É um gemudinho lá. Você coloca, vai aparecer lá. Ele tá com um perfil todo todo, hein, Gilberto? Você viu? Não tá a foto dele. Tá um. Preparação pro metaverso. metaverso. É outro assunto aí, ó. é, é, ponto é uma, dia. É, não tá a foto dele. Tá lá o. <laughs> um, vou dizer, uma figura. Um avatar, né? né? É um avatar. Isso ali. Tá vendo? Tecnologia. Eu falo Falo cada coisa aqui. Ó, oh, tem um monte de gente que nos ouviu aqui, André. Deixa eu mandar um abraço para o Gustavo Ronce, lá de São Paulo, que falou que hoje aqui é feriado. Jerônimo, Maria Hilda, José Roberto Prado, Isabel Osório, Sandra Regina Fernandes, Neide Aparecida, ah, manda um abraço para minha mãe, a Conceição Piedade, estamos lá também no YouTube, Solange Barros, Dona Maria, desejando uma bênção. Beleza, Dona Maria desejando muita benção da família, que legal, de Martins também está com a gente aqui, Adriano, o Walter Hugo manda um abraço para você, Olga Boico Carreiro está aqui, Sandra Santos, Júnior Oliveira, Daiane Rocha, Edna Pavanelli, Valdemar Nonato, bom dia Jerônimo, todos de Assis e para os palmeirenses, Palmeirenses, meu amigo Marquinhos Rauseu. Gabriel Cândido está aqui também. Helena Moreira, bom dia. Meu anjo, assistindo de Guarulhos. Obrigado, viu, Helena? Miúza está aqui também, assistindo pelo celular. Amo as notícias e fico por dentro do que acontece. Odorco Delgado, adoro. Ditarumã, de bom dia. Estamos ouvindo o programa Top de Linha, hein? Não perco um, ouço todos os dias. Valeu, Odorco. Gabriel Cândido, parceria com a população para colocar câmeras de monitoramento na central de monitoramento. Ah, tem matéria para você aqui. O Sil Tote está aqui mandando textão. Alessandro César, também de palmital, para o mundo. Roberto dos Santos, bom dia. Fabiano Moretti, segunda de manhã, passei em frente ao cemitério de Assis. Olha essa, dedinho nervoso. Ah, e aí, de longe, vi uma pessoa gravando uma entrevista. Parecia que era o padre Fábio de Mello. Era eu entrevistando o Alcides Martins, né? E o Gilberto estava junto. Então foi lá que ele viu. Será? Vamos ver. Roberto Nogueira, bom dia, meu amigo. Tudo bem? Tudo. Gabriel Camargo, Adriano, parabéns, viu? Pelo trabalho que desenvolve, cada dia mais eficiente. Parabéns, o Gabriel Camargo. Márcia Sebastião, da Alemanha. É verdade isso, tudo que a gente conversa, depois chega propaganda no celular e dá risada. Somos ouvidos 24 horas pelo celular e pela Alexa. Exato. E na Alemanha aí, hein? Ah, ô, Márcia, cuidado com o que você fala aí, você vai sempre ficar aí pela Alemanha e não volta mais para sua cidade de Tarumã. Gi Barbosa, bom dia, povo lindo, sou de Curitiba. Manda um abraço especial para a família Mazarim. mas Resgatados, bom dia, povo abençoado do projeto social Resgatados. Você tem e não vai usar nos DOI? Tem uma criança esperando. Mochila escolar. Pessoal, você sabe que eu sempre ajudo o pessoal do Resgatados por Cristo aqui? Entra aqui na, na, no Facebook, pessoal Resgatado por Cristo. Você que tem uma mochila escolar, faz essa doação. Isabel Cristina está com a gente também. Mandalho está aqui dando bom dia. Pessoal conectado também, quero mandar um abraço para o Everton Luiz Souza. Estamos todos os dias ouvindo. Augusta Carvalho, bom dia, Jerônimo. Ah, o Márcio Cantaque do Esporte que assiste também e Daniela Venâncio Jerônimo, Bom dia manda um feliz aniversário pro meu irmão Rodrigo hoje ele está fazendo aniversário lógico parabéns Rodrigo dia abençoado para você não esquece tem que ter parabéns bolo de chocolate chapéuzinho se tiver festa alguma coisa tira foto com o bolo manda para mim aqui amanhã que eu coloco na tela do e da difusora para você tá bom Augusta Carvalho Internet hoje é tudo ninguém vive sem não vive, todo mundo que participou, Adriano, obrigado, já vão marcar futuramente para a gente voltar a bater esse papo para falar metaverso, falar de todas essas tecnologias, obrigado, viu, mais uma vez, parceiro. Eu agradeço, conta sempre com a gente aí, temos bastante, várias novidades aí para estar tá contando futuramente. Tá bom, vai lá nas redes sociais do Adriano Romagnoli, você vai ver o metaverso dele lá, Tá chique demais o homem. Gilberto Vinícius, gira, porque acabou. Jornal Hora da Notícia, Difusora e assistir juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos assim mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu você que ficou conectado, ligado com a gente por mais de uma hora aqui na Rádio Fusora de Assis, como também no portal Assis City. Obrigado pelo carinho. Amanhã, 7 horas da manhã, a gente volta com mais uma edição do HN para Assis e toda a região. Obrigado você que comentou, compartilhou o vídeo, parpitou aí com a gente. Falou e fala todas as manhãs aqui no maior cobertura de jornalismo de Assis e Região. Valeu demais! Dividida a rede, você fica agora com a programação musical da Rádio Tesoura de Assis. Não é musical agora, não, é o Padre Pedro Henrique, né? Ele tá chegando aí. A hora do Padre com o Padre Pedro Henrique, Nove horas da manhã, Marco Antônio Soares chega para agitar a sua manhã com muita música na difusora ao meio-dia, mais uma edição de Rotativa Sonora, o jornal que domina a cidade, com a apresentação de Regiane Santos e a produção de Elder Souza. No fim da tarde, ele, meu garoto de ouro, canhotinha de ouro, ele Professor Ulisses chega para apresentar com muita informação e opinião. A Revista Eletrônica de Informações, o Jornal 17 Hora. E você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e Região. Eu tô falando do portal Assis City. Mais de um milhão de cliques por mês, isso? Ninguém ganha no clique do Assis City, que tem muito conteúdo para você também em vídeo pela plataforma Assis City Play. Valeu demais, grande abraço, até a próxima e tchau, tchau.